Buenas noches, tudo bem? Hoje estamos mais uma vez na Cozinha com JR e este mês de agosto, imagino que vocês já prestaram atenção sobre a jornada da Vita D. Começamos com uma palestra hoje, convidado especial, Dr. Airício Moreira, e vamos falar sobre nutrição do paciente oncológico, sobre a importância da vitamina D, sobre nutracêuticos e qual o intuito deste mês de agosto, antes de apresentar este grande profissional e amigo também. O intuito da jornada Vita D é para você tomar ciência da individualidade do paciente, da importância da vitamina D nos pets. Como eu falei em um story sobre, antes era uma realidade só na medicina humana, mas agora a Vita D, a vitamina D, o hormônio D, nos pacientes fazem uma modulação inflamatória, fazem um monte de coisas. Hoje vamos falar sobre tudo isso. Hoje vamos degustar aqui algo muito gostoso também. E o mais importante, que você pode ter acesso a estas lives. Você pode interagir conosco, você pode fazer suas perguntas. Se você é estudante de medicina veterinária, se você é um colega, ou você é tutor, você tem dúvidas sobre tudo isso, atualizações estão sempre aqui na Cozinha com JR. É um espaço que a gente fez para convidar um paciente especial e também para poder atualizar-se sobre tudo aquilo que tem no mundo pet. Com vocês, doutora Airício Moreira. Olá pessoal, boa noite. É uma honra estar aqui, nesse projeto incrível. E aí hoje a gente está aqui juntos, para debater sobre a nutrição do paciente oncológico, a especialidade da oncologia que eu sou apaixonado. E aí hoje eu estou aqui para desmitificar, Jorge, alguns pontos e como a gente pode utilizar de nutracêuticos, como a vitamina D age nesses pacientes, o que eu tenho que fazer na alimentação desses pacientes para diminuir os efeitos deletérios que a quimioterapia pode trazer para esses pacientes ou a própria ação do tumor, que a gente vai aqui dar uma conversada com vocês, sobre o que é o câncer, como se forma o câncer, como o câncer ele vai atribuir alterações clínicas nesse paciente. E aí como é que a gente vai poder driblar essas alterações clínicas, como é que a gente vai poder minimizar essas alterações deletérias que o câncer pode trazer. Pois eu conheci o Dr. Airício em Natal Pet Center, que imagino que algumas pessoas podem estar participando também desta live, e agradeço muito, foi uma escola perfeita. O Dr. Airício também forma parte da equipe de Natal Pet Center, eu acho que Sara está por aí, Dr. Eugênio, seu Eugênio, Dr. Edgar também pode estar nos assistindo, e estamos aqui. Vocês vão ser os próximos convidados para formar parte também, trazer algo bom para todas essas pessoas que estão com vontade de aprender algo mais e outras atualizações que às vezes tem a ver na ortopedia, tem muita coisa. E Edgar, que agora é um excelente cirurgião de cirurgia ortopédica, cirurgia neurológica, tecidos moles. Então, foi aí que eu conheci o Dr. Airício e foi aí que a gente trabalhou nos plantões, nas urgências, na clínica, debatendo casos. E é bem importante o fato de integrar profissionais e fazer atendimentos multidisciplinares. Exatamente. Hoje vai ser muito bom essa live porque a gente vai poder discutir essa abrangência, Natal Pet Center é a minha primeira casa, é um local que eu sou apaixonado, que me deu muitas oportunidades. E a gente vai falar exatamente isso, que hoje a gente tem as nossas especialidades, mas a gente também vai discutir hoje a importância do clínico geral, e como é que a gente vai utilizar esses suplementos não só nas especialidades, mas também na clínica geral, porque um bom especialista, ele antes é um bom clínico. Isso é o que mesmo. Eu falo sempre para os estagiários, Jorge? Que nunca o especialista ele vai ser bom se ele não souber tratar a causa base, se ele não conseguir estabilizar o animal. E aí a gente vai discutir até a ação da vitamina D, não só no paciente oncológico, a gente vai fazer uma abordagem para vocês, para falar da ação dela no contexto geral, certo? E a parte bacana também, que o Dr. Airício teve a oportunidade de ir fora do país, estar lá em Itália, foi? Foi, eu fiz um ano de medicina veterinária na Universidade degli Studi de Milano, na Itália, que foi em Milão onde abriu muito, foi onde eu iniciei o meu aperfeiçoamento em oncologia, passei 10 meses na prática. E aí foi onde eu abri minha cabeça e comecei realmente a estudar oncologia veterinária. Perfeito. Então são algumas coisas que às vezes vêm de outros países, demoram um pouco em chegar aqui.
Às vezes a gente tem que tentar dominar 2 ou 3 línguas para trazer essas coisas. E você agora, em uma hora de live, pode vir aprender outras coisas que a gente vai aprendendo com outros colegas, com outros profissionais. Então, doutora Alice, se eu estou em casa, com o meu cachorro, com o meu gato, quais são os primeiros sintomas? Quais são aquelas primeiras características que eu posso ver em meu bicho e dizer, opa, eu preciso ir a um oncologista ou eu preciso ir para o clínico geral? Exato. Vamos lá. O que eu sempre falo com os tutores e até com os colegas veterinários mesmos, porque o que é que acontece? Quando alguma neoplasia, alguma massa, ela é visível, né, quando acomete olho, ou quando acomete a pele, ou quando acomete a mama, que são as mais comumente observadas, o tutor ele já nota e já leva, né? Ou então o clínico geral ele tem uma capacidade de chegar no diagnóstico, né? Ou então, muitas vezes hoje já tem um tutor que ele notou um nódulo e ele já chega até um oncologista, porque antigamente a gente não tinha muitos profissionais que trabalhavam com isso. Verdade. Né? E aí hoje eu também estou aqui para tirar a imagem que a oncologia tem. Né? Que muita gente, Jorge, acha que diagnóstico câncer é o fim, não tem o que ser feito, e a gente está aqui para debater que não, que Perfeito. há qualidade de vida, né, após a descoberta do câncer. Então, muitas vezes, quando o tumor ele é externo, quando ele está na pele ou está na mama, o tutor tem uma facilidade de palpar. E é por isso que tem uma grande importância das consultas de rotina. Porque tem muita neoplasia, Jorge, que está na cavidade torácica, na cavidade abdominal, intracraniana, que a gente só descobre quando aparece algum sinal clínico, né? E aí o tutor tem que ter esse cuidado de observar e dizer, opa, tem algo errado aqui. Então, às vezes, se você tem um cão ou um gato com vômitos, né, intercorrentes, diarreias protrusas de longo período, que você trata e faz, né, vários tipos de modalidades terapêuticas e não resolve, ou que o animal está ficando com déficit visual, né, está diminuindo a qualidade da visão, né, está começando a ficar mais ofegante. Então, são várias alterações que podem ser ocasionadas, secundárias ao tumor. Mas muitas vezes a gente precisa de uma avaliação clínica prévia, né, que a gente vai fazer todos aqueles exames, hemograma, as bioquímicas, que são direcionadas, não tem uma receitinha de bolo, que eu sempre falo, né? O clínico ele vai ter que fazer uma avaliação, né, nortear o que é que pode estar acontecendo para pedir os primeiros exames. Uma radiografia torácica, uma ultrassonografia abdominal, para a gente chegar até a causa base dessas alterações. Perfeito. Geralmente, quando nós chegamos e vemos um paciente e escutamos a palavra câncer, nossos tutores já ficam, meu Deus, é uma sentença de morte. Mas quando chega no meu consultório eu falo assim, olha, o câncer é como se fosse qualquer outra doença. Você está tratando a doença inflamatória intestinal, você está tratando um paciente com osteoartrite, você está passando um paciente com atopia. Então, agora tem muito avanço, tem profissionais muito capacitados, tem terapias, tem técnicas, tem um leque de coisas que você pode dar para dar qualidade de vida. Exatamente. E em alguns casos, a junção de tudo isso, a junção da quimioterapia, a junção com uma alimentação apropriada, a junção de nutracêuticos, isso vai fazer o bicho chegar a ter diminuição, remissão, ou em algum momento ter uma qualidade de vida. Exatamente. Excelente. Temos várias coisas para oferecer. Por isso é importante que você assista essas lives. Por isso é importante que você marque uma pessoa para poder chegar a essas informações e saber que temos um leque de informação, um leque de tratamentos para poder ser o melhor para seu pet. Exato. Então vamos falar um pouco sobre a nutrição, doutora Alice. Vamos lá. Vamos lá. Qual você acha que seria a melhor nutrição para o paciente oncológico? Tipo, meu paciente foi diagnosticado, é um paciente oncológico. Não, eu não gosto de falar da palavra câncer. Vamos falar paciente oncológico. Paciente oncológico, qual seria a melhor nutrição para ele? Então, Jorge, vamos lá. O que acontece é que a gente tem que entrar no consenso entre os veterinários que não há um certo nem um errado. Né? A gente sabe que esse extremismo não traz vantagens para os profissionais. Porque, Jorge, quando o paciente chega com um tumorzinho, um paciente oncológico que tem um câncer, independente de onde ele esteja instalado, né, a gente vai ter algumas alterações clínicas secundárias a ele. Né? O câncer, ele produz substâncias biologicamente ativas, né, que a gente chama de citocinas, interleucinas, e elas trazem alterações clínicas. Então, quando nunca um paciente, vamos supor, com linfoma vai ser igual a outro.
todo paciente é individual. E é isso que o veterinário tem que fazer, individualizar o paciente. Então, quando chega um paciente que já veio com atopia, né, uma sensibilidade alimentar, então a gente tem que entender o que o paciente apresenta. Se tem alguma comorbidade, né, que veio junto com o câncer ou não, e a gente vai reajustando. Por isso, Jorge, que eu sempre falo para todos os tutores que chegam, né, para uma consulta oncológica. Nenhum profissional é profissional bom sozinho. A gente tem toda uma equipe por trás. E é isso que eu quero deixar claro aqui. Quando eu tenho um paciente que ele passa pela consulta oncológica, que eu sei direcionar, mas eu preciso de um nutrólogo, às vezes eu preciso de um endócrino ou neuro, depende de onde o tumor está. Né? Então, se eu lhe disser hoje, só a ração comercial vai ser eficaz. Não, tem alguns pacientes que já chegam com problemas digestórios, atópicos, é um paciente alérgico que eu tenho que conduzir para a alimentação natural. E o que eu quero dizer é que a alimentação natural também traz muitos benefícios para o animal, né? Que a gente consegue. O que eu sempre falo para o tutor, qual a diferença? É que a alimentação natural ela consegue moldar exatamente qual a quantidade dos macronutrientes que a gente vai utilizar e como a gente vai utilizar aquela alimentação. E o que me deixa muito feliz é que o Dr. Jorge, vou dizer aqui, está fazendo um aperfeiçoamento em alimentação cetogênica. Isso. Daqui a pouco o consultório JR vai passar por uma reforma e vamos tratar pacientes oncológicos. Não sou oncologista, mas sim estou fazendo um curso de aprimoramento de nutrição oncológica. Ou seja, vamos ter dieta cetogênica, dieta low carb e já estamos dominando todo aquele leque de nutracêuticos que fazem uma função antitumoral, que fazem aquela função para pacientes que têm aquela dor crônica. No consultório JR já é realidade mesmo. Temos também, além disso, temos as técnicas de ozonioterapia, que é muito cuidado, né? Que em alguns casos o ozônio não é assim que vai fazer um milagre. O que ajuda o ozônio, fazendo um breve parênteses, é apenas com a inflamação. E em alguns casos, o ozônio serve para ajudar em outras técnicas, por exemplo, overdose de vitamina C, que é uma realidade também, pacientes oncológicos é excelente, porque faz aquela peróxido de hidrogênio e ajuda para diminuir a função, aquele crescimento tumoral. Mas a gente vai juntando tudo, mas que a doutora Alice falou, é importante a individualização. Exatamente. A nutrição, existe razão, olha, eu não posso, pela correria, não posso dar uma alimentação natural para meu pet. Existem no mercado rações que têm um alto teor de proteína, porque sabemos que o que alimenta em alguns tipos de tumores é o carboidrato. Exato. É manter esse sangue glicado, e isso vai alimentando e começa o crescimento tumoral. Né? Mas na individualização, no encaminhamento do profissional, a gente consegue reverter e ajudar esses pacientes. Tá? Se você está com uma ração e podemos trocar para uma alimentação que seja mais alta em proteína, com uso de alguns polifenóis, com uso de alguns ingredientes, com uso de alguns nutracêuticos, colocando a vitamina D em dia, nós vamos ter um sucesso. Mas como a doutora Alice falou, sempre é importante a multidisciplinaridade dos profissionais. Precisar de um endócrino quando for necessário, de um oncologista, do nutrólogo e da medicina integrativa, que atualmente está trazendo muita novidade. Visto um álbum também, que também é homeopático, tem uma função antitumoral, que tem muitos artigos científicos já. Antes era muito escasso, mas agora é uma realidade. Então vamos lá. Meu paciente é diagnosticado com algum tipo de tumor. Certo. Individualizar o paciente com a nutrição. E cadê os nutracêuticos? Você na oncologia, é bem difícil encontrar um oncologista que diga, olha, tem nutracêuticos que são bons, né? E aqui o doutor Agrício, ele abraça também toda essa parte, falando sobre a multidisciplinaridade, e temos nutracêuticos excelentes. Então, vamos lá, doutora Agrício, o que você nos traz, que nutracêutico você poderia dizer que ajuda o paciente oncológico? Exato, doutor Jorge, o que a gente sempre fala é que o câncer, né, o tumor, ele tem duas funções ali dentro do organismo. Ele surgiu, né, através do quê? Uma mutação genética, uma célula se multiplica, se o gene está deteriorado, mutado, e aí ela começa a se multiplicar, gerando o câncer, tá? O tumor em si. Então ele tem duas funções ali no organismo: aumentar e se disseminar, que é o que a gente chama de metástase. Isso. Certo?
Então, onde é que os nutracêuticos entram, Jorge? Por quê? Se eu preciso fazer uma terapêutica que seja cirúrgica ou quimioterápica, até que a gente entre no limiar para chegar até a cirurgia, ou depois da cirurgia para que não volte, ou que a gente barre o crescimento ou a disseminação desse tumor, é aí que os nutracêuticos entram. Porque muitos deles têm funções, né, antitumorais que eles regridem essa multiplicação celular. Então isso é muito importante para mim. Porque além dele barrar muitas vezes esses genes que estão se multiplicando de uma maneira rápida, ele também faz com que tenha uma regressão daquela lesão local. Então, o nutracêutico, o oncologista, sem estudar essa parte de nutracêutico, sem ter um suporte de um profissional que o faça, a gente perde essa barreira de frente. Até que os antineoplásicos eles venham a ser utilizados e possam ter a ação direcionada. Além do que, Jorge, o que eu sempre falo, muitas vezes o veterinário diz, então eu vou utilizar até ir para a cirurgia ou até iniciar a quimioterapia, porque depois o quimioterápico vai estar agindo e vai destruir a célula. Não é bem assim, gente, porque os nutracêuticos, além de impedir essa multiplicação acelerada e o fator de metástase, ele me ajuda a aumentar outros fatores no organismo, né, fisiologicamente, para me ajudar a combater essa célula tumoral. Então, durante o tratamento, eu preciso muito desses, né, componentes para que a gente possa levar essa célula à apoptose. Agrício, fala mais legalmente o que é a apoptose. A apoptose nada mais é do que a morte celular programada. Então, quando eu utilizo um quimioterápico, eu estou tentando matar, né, destruir aquela célula de alta multiplicação. E é aí onde a gente entra com esses nutracêuticos. Excelente. Essa questão dos nutracêuticos, eu posso falar com um pouquinho de autoridade sobre a questão epigenética, né? Neste caso, aqui temos um produto, Promondog Neop, que é Organate, sempre pensando no bem-estar. Olha que lindo a mensagem que diz aqui, gente. Diz carinho, lê aqui, doutora Alice. Carinho é o nosso suplemento. Então, esses nutracêuticos não é um medicamento. O nutracêutico é aquele que tem um componente fitoterápico que vai ser uma função no PET. E, neste caso, o Promo-Neop tem vários ingredientes. Chá verde e a curcumina, que ele vai fazer uma função epigenética. Para que você se entenda melhor, a curcumina pode chegar a modificar esses genes inflamatórios, né? Porque, como o doutor Anísio falou, é um desordem de uma célula que está se multiplicando e ela não entra em apoptose, não entra em morte celular. Exatamente. Então, aquele instinto de supervivência, a célula vai fazendo e vai contaminando as outras. Eu sempre falo como se fossem células zumbi. Exatamente. Eu acho que todo mundo já assistiu o filme do zumbi, né? Pega o cangote de outro e fica contaminado. Então, isso mesmo que acontece na fisiologia do câncer, algo parecido. Algo parecido. E os nutracêuticos em junção com um probiótico bom, porque os pacientes oncológicos, eles têm esse problema da imunidade estar muito baixa. O quimioterápico, que quando é indicado, tem seus efeitos colaterais, mas a gente não pode em nenhum momento dizer, não, a gente só vai fazer um nutracêutico. É importante, mas o que faz o sucesso de um paciente oncológico é a junção. Um bom nutracêutico, no consultório, na alimentação, um bom acompanhamento, escolher qual é o quimioterápico mais indicado e fazer os estágios também. Exatamente. Tá? Então, nutracêutico, nutrição, até agora vem sendo os fatores, mas que outro fator seria importante em um paciente oncológico? Então, o que eu sempre falo, Jorge, é que o quimioterápico, quando eu preciso entrar numa quimioterapia, ele não tem uma inteligência artificial de chegar, nossa, essa célula que está mutada, eu vou destruir ela. Essa aqui que está boa, eu não vou destruir ela, não. Não é bem assim, né? A gente sabe que o quimioterápico, muitas vezes, ele é utilizado de uma maneira que a absorção ela é generalizada no organismo. Então, hoje, com o avanço da oncologia, o que me deixa muito feliz é que nós temos diversas modalidades de quimioterapia. Tem a quimioterapia metronômica, que é quando a gente faz doses menores por via oral. Sim. Tem a quimioterapia convencional, que é aquela que o paciente vai, né, semanalmente, a cada 14 dias ou a cada 21 dias, fazer a aplicação desses quimioterápicos. Então, esses quimioterápicos que são utilizados de maneira sistêmica, eles agridem outras células. E aí que entra também esses nutracêuticos. Por quê? Porque ele ajuda a deixar a imunidade sempre em alta. Então, por isso que é muitas vezes um suplemento que a gente tem que usar de maneira contínua.
Eu vou citar a Organact, né? A gente está aqui Sim. hoje com eles. Mas quando eu comecei a oncologia, a gente tinha o Promudog, que já é um nutracêutico muito bom. Mas aí ela pensou além, ela pensou no paciente com câncer. O que é que eu posso utilizar no paciente oncológico, né, que tem um tumor, que tem um câncer, para fazer potencializar essa ação no sistema imunológico? Porque muitas vezes a gente que está na clínica oncológica, a gente, né, passa por alguns probleminhas, alguns percalços, tá? Que durante a quimioterapia eu tenho que adiar uma quimioterapia por 7 dias, tenho que adiar uma quimioterapia porque a clínica não é uma receita de bolo, né? A gente não vai pegar ali uma farinha, um ovo, uma manteiga, misturar, não. Então, nem todo paciente responde ao tratamento de uma maneira igual ao outro. Então, a gente tem que sempre manter a imunidade. Então, a gente entra com os nutracêuticos, a alimentação natural, porque a alimentação é a base de tudo, né, Jorge? A gente sempre... Minha avó já me dizia que se alimente bem, que o seu organismo vai funcionar muito melhor. Então, a gente também deixa o animal muito com uma qualidade de vida melhor, porque a gente está nutrindo esse paciente, né? Porque muitas vezes, dependendo do tipo de tumor, porque tem alguns pontos muito específicos, Jorge, que o tumor ele utiliza do ferro. Ele leva o catabolismo, ele utiliza de algumas proteínas para o quê? Porque ele quer crescer. Então a gente tem que fazer a ação de antioxidantes para a gente combater os radicais livres, né? Que a gente também hoje tem outras técnicas dentro da medicina integrativa que nos auxiliam muito. Isso. Né? Que a gente sabe que o ozônio a gente tem que ver qual paciente que é indicado. Não em todo caso que o ozônio ajuda o paciente oncológico. Exato. Quando escutamos uma matéria, o ozônio cura câncer. Não é assim, né? Exato. Nós sabemos que nada é assim milagroso. Exatamente. Então, o ozônio precisa, primeiro, pelo estágio, que vai vir do oncologista, meu paciente está com esse diagnóstico, está em tal estágio, e aí a gente vai decidir Exato, qual vai ser o melhor protocolo. Existem doses altas, doses baixas, todas têm sua função, mas por isso a individualização do paciente. E também hoje, graças a Deus, nós temos profissionais com outras modalidades também que a gente pode citar em um outro momento, como o ILIB, né, que a gente utiliza dentro da medicina. Eu utilizo nos meus pacientes, geralmente como a consulta é um pouco demorada, a consulta sobre nutrição, sobre nutracêutico um pouco demorada, sobre modulação intestinal, que é algo que estou tratando muito em pacientes atópicos. Não sou dermatologista, não sou oncologista, mas por meio da modulação intestinal de nutracêuticos, eu não sou muito a favor de alguns medicamentos, mas em algum momento eu utilizo. E essa questão do viscunalbum, que é um homeopático que ajuda porque ele é citotóxico tumoral, ou seja, ele vai atingir aquela célula tumoral. Exatamente. Mas só o viscunalbum faz esse efeito? Não. Infelizmente, não. Não existe uma receita, não existe um protocolo. Nós, como veterinários, temos que aprender a individualizar, a ser mais abrangente nesse sentido. Quando chegamos a um caso, não vai ser aquela mesma receitinha. Assim como não existe o mesmo protocolo de quimioterapia para tumores, não. Temos que ver quais são aquelas outras doenças que vêm acompanhando o paciente. Nós temos berberina, nós temos resveratrol, nós temos beta-glucanas e vários desses ingredientes estão presentes aqui no Promunel-P. A curcumina, que vocês já escutaram falar, que é uma medicina indiana, a ayurvédica, de milhares de anos atrás, eles têm essa função anti-inflamatória, porque o câncer, o que é? É algo que inflama, chegou a modificar tanto, se chegou a converter em uma célula zumbi e contaminou outra. E aí começa aquela esculhambação. Então, como a gente não pode manter um paciente com um anti-inflamatório a vida toda, temos um nutracêutico que não vai ter efeitos colaterais, muito pelo contrário, vai ter benefícios. Aqui tem um ingrediente que eu gosto, que é o beta-glucanas, ou seja, este Promunel-P, se você acha que é só para paciente oncológico, também estamos errados, porque aqui tem vários ingredientes, por exemplo, beta-glucanas, tem vitamina C, tem vitamina A, que eles ajudam também para poder manter um nível ideal. Só a vitamina D, às vezes, não chega a ser a cereja do bolo, precisa da vitamina A. Então, aqui temos muitas coisas que vão ajudar aquele paciente inflamado. Não só aquele paciente que está oncológico, aquele paciente inflamado. E tudo se resume em que é uma doença, gente. Tudo é itis, inflamação.
Tá? Exatamente. Então, doutora Alice, chegou o paciente, falamos da nutrição, falamos dos nutracêuticos. Agora, qual é aquela questão? Como eu tenho que ver meu paciente oncológico? É o que eu sempre falo, Jorge, que eu sempre, quando o tutor chega para mim hoje, eu sou oncologista, né? Estou fazendo a pós-hematologia, mas para somar dentro da oncologia, né? Para a gente ter suporte a mais. Eu sempre converso com a médica veterinária sensacional, com a doutora Amanda Rezende, Sim. que é endocrinologista e fez a pós de hemato, e eu sou um grande fã. E a gente sempre conversa, porque ela ela fez a pós-hematologia para somar na endócrina, eu faço a hematologia para somar na onco. Porque, Jorge, o que é que acontece? A gente tem um paciente e cada paciente, como a gente já bem citou aqui, é um paciente individual. Então, eu como oncologista, eu vou ter um aval um pouco maior por estudar sempre, né, mais direcionado, ter um estudo mais direcionado sobre essa área, sobre essa especialidade, de que terapêutica eu vou adentrar. Então, como a gente já citou, tem aquele paciente, Jorge, que vai chegar no estado muito avançado. Às vezes, o que eu sempre falo para o clínico geral, não adianta você criticar muitas vezes o tutor, porque chega um paciente oncológico que chegou num grau muito avançado, a gente vai estadiar, ele já está bem avançado, mas muitas vezes não foi uma falta de atenção, é porque realmente tem neoplasias que são muito agressivas. Tá? Então, em alguns pacientes, pessoal, eu tenho que propor uma medida que a gente chama de cuidados paliativos. Isso. E é isso que você comentou. Não tem como a gente utilizar um medicamento alopático a longo prazo sem achar que ele vai trazer algum efeito colateral. Né? Então, mas tem alguns pacientes, né? Eu não gosto de utilizar essa palavra, mas eu vou utilizar para ficar de uma maneira mais didática, que é o paciente em estado terminal. É uma palavra difícil de se escutar, eu não utilizo muito no consultório, né? Mas realmente tem alguns pacientes que chegam para mim, que eu faço toda a avaliação hematológica, bioquímica, de imagem, entro com nutrição, mas a gente vê que se eu adentrar com uma quimioterapia ou com cirurgia, por exemplo, para aquele paciente eu vou diminuir a expectativa de vida e diminuir a qualidade de vida. Porque, Jorge, o que a gente sempre vai bater na tecla hoje é que, antes de tudo e qualquer coisa, o que eu quero para o meu paciente é qualidade de vida. Né? Eu não vou chegar para o tutor e dizer, olha, eu quero que, minha pretensão é que o meu paciente ele viva mais 10 anos. Não. Eu quero que ele viva o tempo que ele conseguir com qualidade de vida. Né? Comendo bem, bebendo bem, brincando, correndo, urinando, defecando, né? Tendo a função fisiológica normal. E aí, mais uma vez, é o que a gente bate na tecla. Quando eu preciso utilizar algum medicamento alopático, né? O que é alopático? São os medicamentos que a gente faz para combater algumas enfermidades. A longo prazo, mais uma vez, a gente vai retornar para os nutracêuticos. Eu associo com nutracêuticos porque o Viscoalbum, por exemplo, ele me ajuda a diminuir os efeitos deletérios que essa medicação que eu utilizo a longo prazo trazem. Ou a quimio. Ou a quimioterapia, né? Ou até mesmo a gente pensa numa menor abrangência, mas a cirurgia é um fator inflamatório. Isso. Né? A gente às vezes retira grandes tumores, grandes massas. Então os nutracêuticos eles sempre vão ser o meu suporte, seja ele prévio, né, ao meu diagnóstico, durante o meu tratamento ou até mesmo no pós, porque Jorge tem paciente meu que está em remissão. Isso é uma coisa que eu gosto de dizer, que há possibilidade de cura do câncer, depende do tipo de câncer, claro, mas que muitos pacientes que vêm, né, vamos supor, neoplasia mamária, é o primeiro retorno, né, depois de 3 meses da cirurgia, depois que chegou a biópsia, o segundo depois de 3 meses, o terceiro 6 meses, e se tiver limpo, o que é limpo, sem nenhum foco de metástase, a gente vai aumentando esse espaço de reavaliação. Mas é aí que a gente vai sempre falar que as visitas ao veterinário periódicas, né, constantes é bom, por quê? Porque tem paciente meu que necessita de alguns tipos de medicamento, como vitamina D, como a gente vai falar um pouco mais pra frente, porque ela tem uma ação, né, ela age em mais ou menos 200 genes, diretamente ou indiretamente, tá? Então, quando eu tenho um paciente que já teve um câncer, eu como oncologista, mas que eu estude, né, muito a minha especialidade, que eu seja apaixonado, não tem como eu dizer, ó, vou utilizar e nunca mais o câncer vai voltar. Não, se ele já teve uma predisposição a essa mutação, eu posso utilizar alguns medicamentos, né, como a vitamina D entra dentro dos meus protocolos para parar essa mutação nesses genes. E acho que aqui chega aquela parte, né, onde você já entende, eu já entendo e começamos a juntar todas essas informações.
A vitamina D, antes, se você escutava, eu lembro na minha faculdade também, não é que a gente esteja muito velho, mas por favor. a vitamina D, a gente só falava sobre o metabolismo de cálcio e fósforo, sobre a prevenção do raquitismo, né? Mas ela tem responsabilidade por 10% do genoma. Então, 10% do genoma é muita coisa, né? Mas existe uma característica importante nos PET, que eles não têm como sintetizar vitamina D através do sol. Não. Exatamente. Por mais que você veja seu cachorro deitado, minha Paola, que ela não está mais conosco, mas ela adorava ficar lá no quintal tomando sol todos os dias. E, obviamente, né, às vezes chegava alguém e dizia, ela gosta muito da vitamina D, mas não. Ela estava aí pegando um calorzinho, mas ele não tem como, gente. Então, infelizmente, por mais que ele fique no sol, ele não vai sintetizar essa vitamina D. Exatamente. Então, falando um pouquinho de como vai fazer esse transcurso, que você vai receber uma aula perfeita, explicando tudo, dia 31 de agosto, para você não perder. Aí você vai saber que a vitamina D tem que ser só pela dieta ou suplementada com a Vita D da Organact. E eles têm uma dose, porque antes era uma gotinha para poder chegar a 1.000, 2.000 unidades internacionais, tinha que dar um frasco desse tamanho. Agora não, agora está com um comprimido, com 2 comprimidos, você consegue suplementar a quantidade que precisa para repor, porque a vitamina D entra nesse comprimido, para você entender melhor, vai no fígado, aí vai ter uma hidroxilação que se vai convertir de vitamina D, se converte em calcidiol, e aí viaja para o rim, e no rim você vai convertir em calcitriol, que é aí onde faz aquela função do hormônio e começa a fazer essa modulação, começam a surgir antibióticos intracelulares, aqueles pacientes que têm uma inflamação permanente, aqueles pacientes que têm pancreatite recorrente, aqueles pacientes que têm colestase, lama biliar, que são aquelas doenças degenerativas, aqueles pacientes que têm a famosa doença inflamatória intestinal, que depois vem no linfoma, paciente que está em tratamento oncológico, ou paciente que quer prevenir, manter esse nível em um ideal. Exato. Isso vai fazer todas essas funções. Por incrível que pareça, quem ganhou esse prêmio de medicina foi um brasileiro. Não sei se vocês já escutaram falar do famoso Cícero Coimbra, que eu lembro quando eu vim morar aqui, que minha irmã ela teve lúpus, e eu escutava muito disso. E eu dizia, olha, você tem que vir aqui tem um método, porque esse médico humano, ele tratava doenças autoimunes só com overdose de vitamina D. Eu disse, gente, mas para os pets, será que é a mesma coisa? Mas eu estou falando disso muitos anos atrás, 10 anos atrás. E agora é o mesmo protocolo. Não é que vai ser todo um milagre a vitamina D, mas ajuda a controlar a inflamação, porque ele é responsável do 10% do genoma. Então, chegou lá no rim. Se este rim deste paciente tiver acometido, ele não vai fazer uma legal conversão, ou seja, pacientes que estão em doença renal crônica grau 3, grau 4, precisamos ver se realmente vai fazer essa conversão. Mas custo-benefício, eu sei que o exame é um pouquinho caro, mas temos como ajudar esses pacientes para não entrar nessas crises. Sabe que quando entra em crise é hospitalização, é exame, é muita coisa. Então vale a pena. Né, emocional. O estresse emocional também, não só oneroso, mas também pelo bicho também. Exato. O paciente fica muito estressado. Então, chegando lá no rim, acontece a mudança, não é mais vitamina D, senão que o hormônio D. E esse que vai fazer aquela função. Existem diferentes protocolos que você, 31 de agosto, você vai aprender em um paciente renal, em um paciente atópico, em um paciente oncológico, em um paciente com leishmaniose, ou em um paciente saudável, mas que tem aquela doença de carrapato recorrente, que diz, não tem cura da doença do carrapato, mas tem controle. Essas são todas aquelas coisas bacanas que faz a vitamina D. Então, precisamos de um nível ideal, que hoje é realidade na medicina veterinária, e vocês podem entrar em contato conosco no Instagram da Doutora Agrício para ver como, se alguém quiser aprender, compartilhamos todo esse conhecimento. Exatamente, Jorge. É isso, quando a gente vai debatendo esse assunto, a gente vai aprofundando, e
batendo na tecla mesmo da importância, porque a gente vê que não é só você comprar e dar que ele vai ter essa ação sobrenatural, Isso. né? Que ele sozinho vai agir, que tem realmente, no meu paciente que tem algum neoplasma, alguma metástase, né? Um tumorzinho ali no rim, a gente já talvez não indique, porque a gente precisa, né, de um suporte dos nefrologistas, que a gente já contém muitos nefrologistas bons aqui em Natal, a gente tem um suporte muito grande. Então é outro ponto dessa multidisciplinaridade, né, que a gente vai poder fazer tudo direitinho, com cada um na sua área, para trazer o melhor para o paciente. Perfeito. Então, vou falar um pouco agora sobre a nutrição do paciente oncológico, né? Vamos lá. Da dieta cetogênica. Em que consiste essa dieta cetogênica que o consultório JR vai trazer esse serviço para paciente oncológico? O consultório JR vai ser especialista em nutrição oncológica e é nada mais e nada menos que uma dieta que tem um alto teor de gorduras, quase nada de carboidratos e um teor de proteína mais ou menos de um 15%. Mas existem também outras probabilidades, outros tipos de nutrição a low carb, que essa é maior quantidade de proteína, quase nada de carboidrato e pouca gordura também. Exato. São 3 modalidades. E alimentação natural funcional, que é aquela que vai levar algumas legumes e alguns ingredientes funcionais. O que quer dizer? Que eu posso colocar morango, e não é por gourmetizar a dieta do meu paciente que eu coloco morango, porque às vezes eu fico aí, olha, eu coloco um moranguinho, eu coloco um mirtilo, mas eles têm uma função. O morango tem maior quantidade de resveratrol que a uva, porque a uva não podemos dar para o bicho, mas o morango pode, e é uma fruta, um petisco que você está dando funcional, tá? E tem alguns petiscos que podem ter muito fosfato, aqueles bifinhos que são cheios de tantos glutamato. Se você vê, você pega o bifinho esse e você começa a ler aqueles nomes, aqueles ingredientes que você não consegue nem pronunciar, pode devolver, viu? Porque não compre esses bichos, compre aquilo que seja mais natural. Nós, na nutrição funcional, nós escolhemos todos aqueles ingredientes que você encontra, que você pode ver o que você está fazendo. Mas como também sabemos que tem aquela correria, existem também nutrição balanceada, rações que têm essa concentração de proteína maior e que podemos fazer até um mix feeding. Exato. Mas tem que ser balanceado também, tanto a porçãozinha que você vai fazer de alimentação natural, com a mistura da ração, ambas têm que estar balanceadas para poder ter sucesso. Então, você tem aí 4 modalidades: mix feeding, dieta cetogênica, dieta low carb e alimentação funcional. Por quê? Porque tem alguns cães que já têm um problema renal. Exato. E é um paciente oncológico. E aí, vou dar o que para ele? Por meio da nutrição, vamos ter como dar uma alimentação com algumas legumes que tenham baixo índice glicêmico, porque o carboidrato e a glicose é o que alimenta o tumor. E a gente vai fazer uma dieta para poder dar qualidade de vida para esse bicho, né? E o que eu sempre falo para o tutor, que muitas vezes o tutor chega para mim assustado, né? Porque já tem toda aquela questão emocional e, mas é a alimentação natural, o que é que a gente vai, né, ter que entrar? É muito difícil, é muito oneroso, eu não tenho tempo. Porque muitas vezes a gente sabe que na correria do dia a dia, a gente não consegue, né, montar nossa dieta, e aí a gente ter que montar para os nossos filhos é essa parte a mais. E aí é muito importante a gente frisar o que Jorge acabou de falar, né? Que tem as dietas que a gente consegue, né? A gente tem empresas seríssimas que já produzem rações comerciais de grande qualidade, que, né, a gente consegue ter sem conservantes, e que é muito bom a gente ter uma pessoa capacitada para saber, Agrice, vamos entrar aqui na low carb? Por quê? Porque ele já tem recorrência de problemas pancreáticos, e a gente sabe que a gordura às vezes é mais inflamatória para o pâncreas, já teve histórico. Então, por isso que é muito importante a gente ter um profissional. Pronto, a gente vai utilizar a ração X, né, que tem 98% de proteína, e eu vou poder suplementar aqui com lipídio a mais, com proteína a mais, diminuindo o balanceamento dos carboidratos. E aí Jorge vai entrar, tá chegando com essa grande novidade. E a gente tem que frisar que existe tipos de dieta para todos os pacientes e para todos os tutores, tá? Porque a gente sabe que o tempo, que é uma dieta natural, demanda tempo e responsabilidade. Com certeza. E para isso eu queria que vocês procurem aí no seu Instagram Saudável para Cachorro. Eu conheço tantas empresas, eu gostei tanto do trabalho deles, que eles têm
petiscos funcionais, eles fazem as dietas também prescritas mesmo. Exato. E eles também fazem alimentação natural. Se você quiser testar, você entra em contato com o Saudável para Cachorro, você vai adorar esse tratamento e essa atenção que eles têm com vocês. Boa noite, pessoal. Vamos agora para as perguntas. Vamos servir o vinho, doutor? Vamos servir. Pessoal, quem está falando é Décio. Eu faço o gerenciamento aqui do consultório Jorge Rodrigues. E vou passar para vocês as perguntas que nós tivemos aqui nas lives. Lembrando que queremos agradecer a presença de todos. Já chegamos aí a 53 participantes ao vivo, né? Isso é muito bom, então ficamos muito felizes com a presença de todos. Doutor, aí está fazendo barulho, viu? Desculpa, pessoal. Vamos lá para a primeira pergunta? Essa pergunta vai para o Dr. Agrício. Dr. Agrício, como a alimentação e a suplementação com Promon Neopet e Vita-D podem prevenir ou beneficiar no tratamento do câncer? Vamos lá. A gente sabe que o efeito do câncer, ele vem por ação dessas substâncias biologicamente ativas, né? Que dependendo do tipo de câncer, ele produz mais interleucina 10, 13, 12, 26, depende do tipo de neoplasia. Porém, toda neoplasia, ela produz muitos fatores que inflamam o organismo, né? Que levam a debelações, pode ser pela obstrução, pela invaginação, mas também pelas ações longe do tumor, né? Longe do tumor primário. Então, todos esses nutracêuticos, o Promondog-NeoP, ele tem muitas substâncias que eles agem como antioxidantes, combatendo os radicais livres que pioram a condição clínica do meu paciente. Então, basicamente, esse boom que a gente faz no animal para combater esses radicais livres atrás da inviabilização da ação dessas interleucinas e citocinas. E o que acontece com esses radicais livres? Quando temos a balança aqui, os radicais livres e os antioxidantes, quando temos estresse oxidativo, temos uma balança puxando mais para os radicais livres, né? Aqui vem o Promon-NeoP a tentar modular e deixar tudo isso neutro devido à presença de beta-glucanas, que é um excelente nutracêutico que serve para a imunidade, presença da curcumina, que a curcumina tem função antioxidante e também epigenética, uma função anti-inflamatória, o chá verde, o cominho preto, aqueles ingredientes que tem no valor ideal, aí vai fazer esse balanço, né? Porque um paciente oncológico temos mais radical livre, né? E os antioxidantes estão bem embaixo e radical livre está aqui. Com isso conseguimos colocar em um balanço para que seja sucesso e conseguir prevenir essas células tumorais. Muito bom, doutor Jorge. Vamos aproveitar aqui uma pergunta direcionada para você. Doutor Jorge, qual tipo de alimentação ideal para o paciente oncológico e como eu posso suplementar com a Vita-D e a Promodog? Pronto. Como falamos ao longo desta live, temos que ver qual é o tipo de tumor que o paciente tem. Se o paciente tem aqueles tumores que diminuindo o carboidrato, a gente vai prescrever uma dieta com baixo teor de carboidrato. Né? Mas se este paciente oncológico tiver um problema renal, a gente vai ter que procurar aquilo que seja mais ideal. A vitamina D é importante tanto na dieta, porque temos alguns ingredientes que têm abundante vitamina D, por exemplo, a gema do ovo, peixes gordurosos e alguns tipos de lacticina. Mas alguns cães não toleram bem alguns tipos de queijos. Alguns cães não toleram a gema do ovo. Alguns cães não toleram peixes gordurosos devido a um problema de linfadenectomia, outro problema a mais. Então é aí onde entra a Vita D, que não vai ter esses efeitos colaterais, mas é importante que tem que aferir quanto está a vitamina D no organismo, tem que fazer previamente o exame para poder ver em qual nível ele está e começar a suplementar. Eu vou suplementar durante a vida toda? Não. Você, depois de 2 ou 3 meses, dependendo da quantidade, você tem que repetir de novo, porque a vitamina D também pode chegar a ser tóxica. Voltando com o tema da alimentação, se o paciente for saudável e é um paciente oncológico que não tem comorbidades renais, hepáticas, a dieta cetogênica vai ser o melhor. Nos Estados Unidos, que formam parte de um grupo de veterinários que formam parte do santuário, é um lugar lá nos Estados Unidos onde todos fazem dieta cetogênica, todos os cães fazem
esse tipo de dieta para paciente oncológico. Exato. Aí só fazendo um adendo para a parte clínica, a dieta cetogênica ela produz corpos cetônicos, tá, no organismo do animal, que para me auxiliar, para você ver como está tudo interligado. Esses corpos cetônicos, eles facilitam a ação do quimioterápico para matar a célula tumoral. Então a gente, além de nutrir o animal, a gente também está potencializando os tratamentos concomitantes. Ótimo. Pergunta para o Dr. Agrício. Dr. Agrício, devo passar por uma avaliação especializada para o meu pet começar a fazer o uso do Promon e da Vita D? Então, é como a gente já citou aqui, a Organax, como sempre pensando muito em cada paciente, a gente tem o Promodog NeoP, certo? Que ele é diferenciado por estar suplementado com alguns outros componentes. Então, na grande maioria das vezes, lembrando que nada é uma receitinha de bolo, eu utilizo o NeoP mais para pacientes oncológicos. Mas a gente tem o Promodog convencional que eu utilizo para outros diversos tipos de patologias, né? Porque ele me ajuda, é um suplemento, é um nutracêutico para deixar a imunidade sempre em alta, tá? Então sempre é bom passar por uma avaliação com o veterinário para ele poder lhe direcionar qual é a melhor opção para o seu pet, para a gente também não sobrecarregar, né? A gente sabe, a vitamina D ela traz diversos benefícios, mas o excesso dela pode trazer malefícios. Então sempre é bom passar por uma avaliação. Mas no caso da Vita D, precisa de uma avaliação do exame. No caso do NeoP, você pode adquirir, e pelo fato de ter antioxidantes, você pode começar a suplementar, só tem que respeitar as doses. Como é um nutracêutico, não tem nenhum efeito colateral. Exatamente. Muito pelo contrário, só tem benefício. Se tivesse algum corticoide, algum antibiótico, opa, aí precisamos. Mas você quer dar um nutracêutico bom, que leve a imunidade, que diminui a radical livre, porque obviamente os radicais livres estão presentes no dia a dia do nosso bicho. Exato. Você pode adquirir o Neopet e começar a adicionar assim no alimento. Muito bem, vamos para a próxima pergunta. Essa pergunta é de Vinícius Martins, essa vai para o Dr. Jorge. A vitamina C do NeoP tem alta volatilidade? Alta quê? Desculpa. Volatilidade. Volatilidade. Não estou entendendo a pergunta. Sobre a absorção no organismo, Absorção. se tem um direcionamento, se a gente tem que utilizar A vitamina C é um antioxidante. Em alguns pacientes está contraindicado. Mas isso são estudos que eu estava vendo na minha pós, estava fazendo o mesmo questionamento sobre a vitamina C ser um antioxidante. Como fica isso? O paciente oncológico não pode tomar alguns tipos de antioxidantes. Ainda tem estudos, não está comprovado 100% que isso pode chegar a ser prejudicial. O que eu tenho certeza que a overdose com vitamina C, que faz peróxido de hidrogênio no organismo, isso sim pode ajudar a um paciente a ter diminuição da carga tumoral e manter essa função antitumoral. Só que são protocolos individualizados. A função da vitamina C presente aqui no Promon NeoP vai ser para potencializar outros tipos de vitaminas. Por exemplo, a vitamina A, tem também selênio, tem também vitamina D3 e eles vão fazer uma junção, mas vai ser como cofatores de outros tipos de ingredientes, mas não chega a ser um antioxidante que vai causar um problema na saúde do paciente oncológico. Muito bem, mais uma pergunta aqui agora de uma tutora, está perguntando se o Dr. Agrício atende no consultório Jorge Rodrigues, porque ela gostaria de fazer um tratamento para o cão dela multidisciplinar. Com certeza, eu acho que da Pet Center deixa você também atender, eu sei que ela atende em outros hospitais também, e com certeza o Dr. Agrício pode atender em consultório JR, é só você agendar na central de atendimento e trazemos o Dr. Agrício para atender seu pet. Estão perguntando se a Vita D é palatável. Tem um cheiro de bacon. O que eu faço, gente? No meu consultório, eu já sei quais são aqueles pacientes que têm baixo nível de vitamina D. Aquele paciente com pancreatite, aquele paciente que já é recorrente, aquele paciente que se alimenta 100% de ração. Eles, na maioria, 90% vêm com diminuição da vitamina D. Eu dou como petisco para o doutor ver e ele tem um aroma de bacon. É palatável sim, tá? Então você pode dar com confiança. E às vezes eu falo, olha, pode misturar um pouquinho com um gostinho de carne, algo assim, para ser ainda mais palatável. Mas sim tem aroma de bacon. Dá para cheirar. Vamos ver para que o doutor Agrício aqui diga a verdade. Vamos abrir esse frasco aqui. E se não for, vou dizer também, viu? Mas tem aroma de bacon mesmo. É como se fosse um petisco mesmo. Vamos mostrar aqui como um comprimido, é branquinho, mas
Ó, Super palatável. É uma draga pequena, né? Para É. facilitar até nos pacientes que são menores, né? Então, tem fácil a e administração. cada comprimido é 1000 unidades internacionais, né? Lembrando que antes tínhamos outros tipos de vitamina D em gotas, que para fazer 1000 unidades internacionais temos que dar 6, 7 ml para o bicho. Tá? Com este, com um comprimido suficiente. Ótimo, doutor Jorge. E hoje, o que é que vamos ter na cozinha? Hoje eu fiz aqui uma redução de champignon. Vamos aqui com que a gente vai cebola, focar aqui pra gente mostrar que quem tá ainda nem liguei as participando. panelas para não fazer barulho, que senão deixa fica fazendo aquele, ei, não faça barulho não, né? Fica brigando com a gente lá, viu? Mas acho que agora posso ligar? Pode ligar. Agora é com você. Pronto. Fizemos uma carne, deixei quase tudo preparado também. Temos aqui o pãozinho, porque vamos fazer umas Que brusquetas. delícia. E vamos misturar essa carne ainda. Vou fazer uma redução com Tá faltando Mônica requeijão. aqui, não é não, doutor Jorge? Com Mônica, certeza, Karen. Mônica, Karen, toda a equipe lá da Organat que estamos aí apoiando-nos muito nesta jornada. Eles estão sempre pendentes. Eu fiz uma palestra e foi dado um frasco de vitamina D para cada participante da palestra. Hoje, no consultório JR, aquele paciente que fizer o exame da vitamina D, ganha conosco o frasco da vitamina D. Então, se você quer saber, você tem uma pergunta, você só basta entrar na central de atendimento. E eu acho que a doutora Grícia tem também outra coisa para vocês. E a gente vai, junto com a Organact, né? A gente pegou algumas amostras do Promodog NLP, que é os pacientes que passarem por uma avaliação oncológica, comigo, independente do local, se é no consultório do Dr. Jorge Rodrigues ou se vai ser lá no Fight Center, a gente vai estar disponibilizando algumas amostras para a gente poder fazer um estudo e comprovar o quão bom é esse produto. Vamos mostrar aqui a receita de Ó, hoje, doutor vamos Jorge. mostrar Quais são aqui. os ingredientes, doutor Jorge? Primeiro O ponto. segredinho, o que eu fiz aqui? Primeiro eu cozinhei a carne, depois coloquei cebola e champignon assim, natural, né? Nada de, a gente está falando de muita coisa natural. Exato. Então, piquei eles, fiz uma redução aqui com vinho tinto também, vinho tinto seco. Colocamos sal e pimenta também, os únicos dois temperos que leva. Vou misturar com a carne e também com requeijão. Então, vamos colocar assim na brusquetinha. Mas eu queria pedir para a doutora Grício experimentar o que eu vi assim na internet. Você gosta de queijo gorgonzola? Gosto sim. Pronto, a gente podia fazer o teste de misturar queijo gorgonzola com o chocolate. Eu já fiz e eu adorei. Não sei se você prefere Vamos experimentar mistura de queijo gorgonzola com tangerina ou com chocolate. Tem que pegar, Eu vou pro doutor Jorge, tem que chocolate, pegar. porque eu sou- Tem aqui as... Vamos lá. Você pode partir aí à vontade. Esta é uma geleia de pimenta. Aí você veja com o que você vai misturar. Vamos lá, deixa eu pegar aqui pra mim. Gente, a mistura de queijo gorgonzola com chocolate é perfeita. É uma experiência religiosa mesmo. Deixa eu partir com a mão, né? Doutor Jorge, quem está presente na live é a nossa querida cliente Jaira de Pluto. Jaira, tudo bem? Como está Pluto? Pluto, ele está fazendo vitamina D. Na prescrição eu lembro perfeitamente. Ele está fazendo sua vitamina D. Para deixar ele com uma imunidade ótima. E aí, doutor Grício, vamos aqui focar no... Amigo, eu nunca tinha comido isso aqui, não. Gostou? Sensacional! E eu sou o tipo de pessoa que eu adoro misturar salgado e doce. E é Incrível, incrível. Eu vou experimentar com tangerina, que eu fiquei com curiosidade. Nossa, com tangerina. Com muito chocolate bom. eu já experimentei, eu gostei. Vamos ver, gente. É para você começar a fazer essas misturinhas. Aí a produção fez essa tábua de frio, porque eu para decorar não sou bom. Eu gosto de cozinhar, odeio lavar a louça, mas a decoração... E eu gosto foi- de comer. É. Eu gosto que um amigo cozinhe, monte aqui, a gente vem aqui só pra degustar. Maravilhoso. E o 10º lado da louça no final. É. Pessoal, acho que o tempo chegou, a hora, tá? Mas vocês podem entrar em contato na central de atendimento. Se vocês querem também que um representante da Organat visite vocês e qualquer informação sobre a Vita D, sobre o Promodeg, sobre o Nutracel, vocês podem acessar nesse link que Décio vai deixar aí na live. E você pode pedir um representante para que visite você em qualquer lugar que você esteja. Você pode começar a falar com eles e eles vão passar toda aquela informação necessária. Tem algo a dizer, Décio? Vamos agradecer a nossa patrocinadora, a Organact.
A Nordivete. Eles deram estes salventais muito massa também aqui, com este lema que eu adorei. E quero agradecer também todo o compromisso que você está tendo conosco. A visita também, que lá atrás da câmera está Isabelle, está Rafa também nos visitando também aqui, que também vai comer conosco uma comidinha bem gostosa. Viu? Assim que, doutora Agrício, muito obrigado por ter aceitado o convite. Muito obrigado também por todo esse conhecimento. E obrigado a todos vocês que estão aí nessa live. E na próxima semana nós teremos o quê? Na próxima semana teremos a doutora Ana Clara Oliveira, gastroenterologista, e vamos falar da importância da vitamina D no paciente com doença inflamatória intestinal. Né? Este mês, o mês da jornada da vitamina D. Próxima quinta às 20 horas. Assim que pode agendar já aí no seu Instagram. Colocar um lembretezinho, viu?